Não, como vem, filho? Olha lá, põe as patas e tudo. Ela agarra com as patas e tudo. É fedido para ela, é? Não, não é só. Ela não está no peitoral. Não está para ela no peitoral, é na coleira a primeira vez. Faz mal, é mesmo assim. Faz mal, é para ela crescer um bocadinho. Também se passar por lá para a perna. Sim, não faz mal, faz mal. Tem a sensação como se estivesse solta, estás a ver? E eu depois usar a trela para tensar um bocadinho, para ela ganhar tensidade. Linda, tudo bem. Não, vamos fazer uns lançados. Aspiração. Livre? Sim. Este fato é muito aferido. Eu vou apoiar. Os dois e quatro, deixa mal um bocadinho. Aspira, tá vendo? Isso, brava, linda, muito brava. Ela é linda. Oi, que ela é linda, taca. Oi, que ela é linda, taca. Ah, boa, boa. Linda, muito bem. Isso, volta para o outro lado e depois fazemos duas seguintes. Chama o chicote que ela fica louca quando chamas o chicote. Vamos fazer duas fugas, só em inspiração. Ok. Eu dou o chicote para chamá-la. Ela vê, ela chicote duas vezes no início e ela liga. Em fuga. Hã? Em fuga. O quê? Fuga em frente? Fuga, sim. Ah, mas ela quer a lateral, a fuga. Não, aí, a inspiração. Ai, que muito bem, hein? Ai, que ela é linda, que ela é linda, que ela é linda. Ai, ó, muito bom. Ai, que ela é muito bem, que ela é linda. Linda, muito bem, bebê. Chamas-me mesmo assim, estás ali, sacas da perna. Vai. Para ela afundar, para ela atirar. Tempo, foi lenta.
Sim, tu esperaste muito por ela, pensavas que ela não ia. Yeah. Não ia atirar, estás a ver? Mas ela atira-se, ela atira-se. Tu gacha, tu gacha. Está a outra perna? Sim, está a outra perna. Começa a andar. Boa! Ai, que bem, coisa linda! Ai, coisa linda! Ai, coisa linda! Ai, ai, ai! Deixa ela agarrar, se quer me ajudar! Linda boneca! Boa boca agora! Muito bem, boneca! Que linda! Queria mais a gaja, hein? Linda. Amanhã há mais, amanhã há mais. Amanhã há mais, bebê.